Batalha Sobrenatural. Sempre com a mão aqui, pessoal, se arrebentar embaixo, eu seguro aqui em cima. E, na verdade, eu piso aqui, ó. Esse foi o caminho que eu fiz quando eu vim aqui pela primeira vez. Cara, parece que queimaram uma vela aqui, ó. Olha isso. Olha aqui, eu não sei se vai dar pra ver. Cara, deixa eu confirmar aqui. Tá escuro, hein? Pena. As lanternas estão todas lá no carro. Certo? Deixa eu confirmar aqui. Vou pegar aqui, eu peço licença aqui do local. Certo? Vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Correto? Tentar pôr aqui no mais. Certo? Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local aqui, correto? Cara, já está bem tarde, certo? Esperei aqui,
o tempo todo. Para quem assistiu o vídeo anterior aí, viu como é pancada aqui o local aqui, certo? Para quem conhece aqui, já viu minhas filmagens, sabe aqui que aqui foi pancada mesmo, certo? Estou aqui na igreja de Gália. Cara, muito pancado o local, sinistro, certo? Eu espero comunicação aqui. Como eu falei para vocês no vídeo anterior, eu trouxe o gravador, espero estar usando aqui ele, certo? E é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. O que acontece, pessoal? Eu já deixei ali, ó. Deixa eu virar aqui, certo? Cara, eu acho que eu tô bem fora aqui a lanterna de testa aqui. Deixa eu arrumar. Que eu não perca nada, certo? E a de, eu tô usando uma aqui, ó, de mão pra ajudar, certo? Então é isso, pessoal. Eu já deixei o gravador ali, ok? E eu vou tá caindo pra dentro, ele vai ficar ali, certo? Enquanto isso eu vou dar uma... Eu vou entrar na igreja aqui, certo? Pra mim poder tá gravando tudo. Aliás, deixa eu fazer uma coisa aqui. Posicionar direito essa câmera na mão. Sem mais, vou estar caindo pra dentro. O gravador tá aqui. Tem. Coloquei a fita nova ali, certo? Tem nada gravado nela. Cara, sem dúvida o lugar aqui é pancada. Construído pelos ingleses há muito tempo atrás, certo? Onde pessoas deixam imagens. Tá mostrando aqui, ó. Está indo até lá. Já colocaram imagens lá no altar, certo? Coloco imagens lá no altar, fazem orações aqui mesmo assim, ainda outras pessoas vêm tirar fotos, viagens. Cara, passam por aqui durante o dia, ok? Cara, sem dúvida o lugar é sinistro e eu vou estar caindo pra dentro. Eu peço licença aqui do local. Ah. Cara, é impressionante entrar num lugar desse e começar a sentir dores nas costas, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Sentimento logo de imediato aqui, ó. Sentimento de imediato aqui, pessoal, vocês não têm noção. Bom, eu vou estar subindo aqui, ó. Primeiro, certo?
E justamente aqui nesse lugar tem um cheiro horrível, pessoal. Um odor horrível aqui, ó. Cara, você é louco. Cara, que cheiro ficou mais forte aqui agora. Você é louco. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Aproveitar o... contato que tá tendo ali, certo? Já vou pegar o gravador. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Escuta isso. Cara, deixa eu posicionar esse gravador aqui, ó. Olha isso, o barulho que tá fazendo. Eu peço licença aqui do local. Cara, eu tô segurando a lanterna aqui, não dá nem pra focar aqui direito, pessoal. Cara, você é louco? Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal, eu tô inteiro arrepiado, cara do céu, você é louco. Olha aqui, eu vou mostrar meu braço pra vocês, dá uma olhada. Cara, eu tô inteiro enrugado, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso como enruga aqui, ó. Olha isso, cara, é impressionante. Ui. Cara, tá estralando o meu lado, vocês têm noção disso, cara. Opa, escutei algo ali. Deixa eu desligar essa lanterna aqui, pessoal. Eu esqueci a lanterna de peito, cara, vocês não têm noção. E olha a forma que eu tenho que desligar essa aqui, ó. Pronto. Lado A, tá no começo. Fita virgem. Ok? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Cara, acho que começou a rodar agora, pessoal.
Meu nome é Ulysses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Volto ao outro lado. Não tenho preocupação em algum... Não tem nada gravado do outro lado. Ai, cara, meu joelho aqui é o chão. Tem pedras aqui, ó. O que há aqui no local? Opa! O cara já começou a rodar agora, pessoal. É? Meu nome é Ulysses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Beleza. Então é daqui pra frente que vai ser. Tá aqui, ó. Pronto. É. Isso. Está acendendo aqui agora. Vou mostrar aqui mais amplo para vocês entenderem. Seguinte, pessoal, eu peço licença aqui do local. Opa, opa, cara, cê é louco. Meu nome é Ulysses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Se comunique comigo mentalmente, se comunique comigo através desse aparelho. Porque a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos. Eu sei que existe algo aqui. Eu tô sentindo, pessoal. Existe algo muito forte aqui que está entrando em comunicação. Certo? Olha isso, ó. Existe algo muito forte que está entrando em comunicação aqui. Se comunique comigo, eu peço.
Olha isso, pessoal. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia, dá uma olhada aqui no braço. Olha isso. Olha isso, ó. Tá me dando cãibra aqui no braço. Eu tô dando stop. Minhas costas doendo bastante. Olha o tanto que gravou. Certo? Vou pôr pra voltar aqui. Não tem nada. Opa! Não tem nada do outro lado. Certo? Está voltando ali. Ok? Dessa forma. O porquê da vossa presença aqui? O que há aqui no local? Voltando aqui, tá, pessoal? Opa! Cara, eu tive um sentimento muito forte aqui, tá, pessoal? O sentimento foi muito forte, chegou da cãibra aqui no braço, certo? Ah, eu acredito que deve ter captado algo aqui sim, ok? Tá rebobinando dessa forma porque o aparelho aqui não funciona. Pra quem tá chegando no canal, quero que vocês entendam que isso não funciona aqui, certo? Nem pra frente, nem pra trás. É só stop e para gravar e o play, certo? Já deve estar. Aí já era. Olha isso. Voltou tudo, certo? Tá colocando do lado A pra escutar agora. Isso aqui é da primeira tentativa. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o Guiá aqui no local. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o Guiá aqui no local. Se comunique comigo mentalmente. Se comunique comigo através desse aparelho. Porque a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos. Olha isso. Cara, é impressionante. Eu sei que existe algo aqui. Eu tô sentindo, pessoal. Existe algo muito forte aqui que está entrando em comunicação. Eu falei pra vocês. Existe
existe algo muito forte que está entrando em comunicação aqui. Se comunique comigo, eu peço. Você é louco, olha isso, pessoal. É impressionante. Cara, você é louco. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Pra vocês terem ideia, dá uma olhada aqui no braço. Olha isso. Olha isso. Tá me dando cãibra aqui no braço. Foi o momento que eu desliguei. Opa. Cara, ia acender a lanterna ali, cara. Vocês têm noção disso? Vou pegar o aparelho aqui. Eu vou estar colocando pro lado de fora. Opa. Isso, pessoal. Oh, olha isso. Olha isso. Opa. Cara, me arrepiei. Eu vi algo aqui ao lado, pessoal. Até minha canela tá arrepiada agora. Oh, cara, vocês têm noção disso? Olha lá. Cara, impressionante. Deixa essa câmera focar aqui. Eu quero mostrar pra vocês certinho. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Tem algo aqui ao meu lado, pessoal. Está ao meu lado, vocês não têm noção. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, mano, olha isso. Opa! Cara, passou algo aqui ao meu lado. Ah, oh, minha nossa! Ui! Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara do céu. Olha aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Pra vocês terem uma ideia, olha isso. Olha isso, enruga. Enruga, pessoal. Cara, enruga o sentimento aqui do local. Tô tendo fortes dores aqui na barriga, minhas costas. Cara, um sentimento pesado aqui, ó.
cara, espero que a câmera tenha pego. Ele tá subindo ali, pessoal. Horrível aqui nesse lugar, pessoal. Sentimento diferenciado. Opa, opa, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante. E olha lá, pessoal, dá uma olhada aquilo. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nessas velas, cara. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, ó. Pessoal, cara, dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco.
Cara, que sentimento é esse? Olha isso, pessoal. Impressionante. Dá uma olhada. Eu sei que voz tá aqui me ouvindo. Se manifesta aqui na minha... Opa, eu vi algo ali passar ali, pessoal. Bem ali, ó. Eu sei que voz tá aqui. Se manifeste aqui na minha frente, eu peço. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Olha isso. Tem algo voando aqui fora. Você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória. Cara, deixa eu focar isso aqui. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.